Obrigado, muito boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa apresentação. O André Mio Mari Trio é composto por Sérgio Rezzi na bateria. Neymar Dias ao contrabaixo. E nós estamos aqui com este trabalho recentemente lançado em homenagem aos nossos mineiros maravilhosos, e não só mineiros, mas aqueles que participaram e participam e participarão deste clube metafísico chamado Clube da Esquina, que a gente adora, um repertório que faz parte da nossa formação, que está sempre com a gente. Sempre tocamos esse repertório nos nossos shows e, ano passado, decidimos gravar um disco, então, inteiramente dedicado a esse cancioneiro mágico que tanto amamos. Porém, começamos com duas composições de minha autoria, que sempre tocamos, gostamos muito de tocar essas músicas para abrir os nossos shows, que é Um Anjo Nasce e A Lagoa da Conceição, encadeadas. E agora seguimos com o repertório, então, do clube, com Tudo o que Você Podia Ser e Trem Azul. Muito obrigado. Thank you.
Sérgio Reis e Neymar Dias, André Memari. Música do Clube da Esquina. É o Brasil que a gente ama. Brasil mestiço. Brasil inclusivo, Brasil que se ama. Como esse que está na voz do Milton, né? O Milton parece abraçar o amor de todo um país quando ele canta do pop ao jazz, passando pelo folclore, pela música latino-americana. Tudo cabe ali naquele coração voz, e é isso que a gente tem como grande fonte de inspiração para esse nosso trabalho. O disco se chama Na Esquina do Clube, com o Sol na Cabeça. Thank you.
Muito obrigado, minha gente. Uma outra faceta do repertório desse trio que eu não quero deixar de mostrar nesta rara oportunidade de tocar nesse espaço. E não queremos deixar passar essa homenagem ao nosso grande gênio Ernesto Nazaré, que tanto nos inspira para tocar esse instrumento numa linguagem que conecte com as nossas raízes, com as nossas misturas. Eu também gravei um disco chamado Ouro Sobre Azul, dedicado à obra de Ernesto Nazaré. E nós vamos tocar, então, uma palhinha desse disco para vocês numa suíte que eu escrevi, conectando alguns dos maxixes ou tangos brasileiros mais famosos do mestre que tanto amamos, Ernesto Nazaré. Thank you.
Muito obrigado. Um tema que eu escrevi em 2001, se chama Lacrime, que deu nome a um disco também meu, na formação de trio com baixo e bateria. Esta balada foi livremente inspirada num universo que sempre me inspira e me estimula, que é da música barroca e renascentista. E eu quis trazer um pouco destes ares e desta nostalgia para este mundo aqui, dessa outra sonoridade. Então, para vocês, Lacrime. Thank you.
Muito obrigado. Sérgio Reze, Neymar Dias, André Memari Trio.